O que é preciso fazer hoje para ser um profissional do futuro? O futuro do trabalho virou presente. Você se sente preparado? Quais são as habilidades que precisamos desenvolver? Como o mundo do trabalho vai incorporar melhor a tecnologia humana nos próximos anos? Quer saber mais? Aqui tem inspiração, tem reflexão, tem entrevista.